Vou vir em filtro, galeria de desfoque, inclinação shift, né? Eu posiciono o pontinho aonde a pessoa tá e vou aumentar a intensidade. Olha só. Tá, acho que tá um pouco forte ainda, não vou aplicar tão forte assim. Então olha só, eu vou mostrar para vocês como desfocar mais o fundo. Como que você faz para desfocar mais o fundo? Não é simplesmente vir aqui, ó, galeria de desfoques, desfoque da íris, por exemplo, né? Uma forma é você fazer assim. Você vem aqui no desfoque da íris, ele tem um tipo um filtro radial que você tem o desfoque por fora. Então você pode posicionar aqui, ó, quero desfocar mais. O desfoque desse filtro aqui, ele funciona da seguinte maneira, ó. A extremidade da circunferência, ela representa aonde o filtro, o desfoque começa, né? Onde ele começa a ser aplicado. Dessa extremidade para esse botãozinho aqui que vocês estão enxergando, ó. Desse botãozinho, isso aqui é uma transição, tá? E aí você pode segurar Alt e modificar essa transição, ó. Então você coloca sempre perto dela. Olha só, vou colocar aqui. Aqui eu não preciso subir tanto, não preciso de uma transição tão grande. Então vou descer um pouquinho aqui. Segura Alt, ajusta. Segura Alt, ajusta. Não pode ficar muito próximo também, não pode ficar uma transição muito próxima, porque aí vai ficar aquela transição dura de uma área desfocada para uma área não desfocada. Aqui embaixo, sim, eu preciso de mais espaço. Tá? E aí, olha só, isso é uma forma de você desfocar o fundo. E aqui, ó, no meio, tá a intensidade, tá? Aqui no meio está a intensidade. Então, se você aumentar muito, olha o que que acontece, ó. É isso aqui que vai acontecer. Tá? Mas, obviamente, eu não posso, não vou aplicar todo esse desfoque aqui, porque vai ficar muito, muito forte, tá? Só que isso daqui é um tipo de desfoque que não vai servir para todos os tipos de foto que você quiser aplicar, né? Nesse caso mesmo aqui, ó, já não tá ficando tão legal assim. Por quê? Porque se você quer aplicar um desfoque mais intenso, ele já começa a marcar muito a área que está desfocada para a área que não está desfocada, tá? Então, nesse caso aqui, eu já não usaria essa técnica, tá? Olha só, se fosse mais fraquinho, até dava, ó, dá um ok aqui. E a gente compara o antes e o depois. Olha o antes e depois, ó. Bem pouca diferença, né? Quase não aumentou. Então vamos arrumar esse meio fio aqui. Não é essa forma que eu vou recomendar para vocês aqui, tá? Olha só, o que eu vou fazer? Antes de aplicar qualquer coisa, eu vou duplicar a camada, tá? Então eu tô aqui, ó, com a retoque, que é a camada inicial, que eu fiz a limpeza do fundo e tudo mais. E essa daqui é a camada do desfoque. Tá? Camada do desfoque. Olha só. O que eu vou fazer? Primeiro, eu não posso simplesmente aplicar um filtro como esse que eu apliquei, o radial de desfoque. Tem o outro que eu gosto de usar aqui, ó, que é o inclinação de tilt shift. Tá? E aí, o que eu quero fazer? Eu quero criar esse desfoque em faixas. Só que por que eu não posso simplesmente vir aqui e desfocar e depois apagar, né? Porque ele vai desfocar a modelo também, tá vendo? Ele desfoca a modelo também, então eu não posso simplesmente vir aqui, aplicar o desfoque, recortar ele e jogar em cima, tá? Então olha só, o que eu vou fazer? Primeiro eu vou selecionar ela, depois eu vou remover ela do fundo para poder desfocar. O que eu vou fazer? Primeiro eu vou fazer uma seleção nela. Então para fazer a seleção eu tenho várias e várias ferramentas, mas se você me acompanha por aqui, se você é aluno da comunidade Bipro, você já deve saber aí que você pode usar a ferramenta selecionar assunto, tá? A ferramenta selecionar assunto identifica a pessoa na sua fotografia e faz uma seleção rápida, automática e muito, muito boa, tá? Ela não é perfeita, mas ela é bastante boa, olha só. Ela consegue pegar até um pouco do cabelo.
ela consegue recortar realmente muito bem, né? Você pode melhorar essa seleção com algumas ferramentas, mas aqui ela já é uma ótima seleção base, tá? Então, olha só, o que eu vou fazer agora? Eu vou colocar uma máscara nessa camada, tá? Quando eu tenho uma seleção ativa e eu coloco uma máscara, essa seleção é aplicada na máscara e o interior da seleção vai ficar visível e o exterior da seleção vai passar a ficar invisível, ou seja, é um recorte, né? É um recorte. Então, no momento que eu clicar na máscara aqui, ó, terceiro ícone da paleta de camadas, eu vou estar aplicando o recorte. Olha só, a máscara, ela ficou assim, ó. Essa daqui é a minha máscara, tá? Eu tô com ela recortada. Então significa que mesmo que agora eu desfoque o fundo, eu vou fazer uma cópia dessa camada retoque aqui, ó. Essa daqui eu vou colocar modelo, tá? E a de baixo é a desfoque. Olha só, então eu tô aqui com a camada plano de fundo, com a camada retoque, que eu limpei o fundo. Aí eu fiz duas cópias da camada retoque. Uma eu chamei de desfoque e outra eu chamei de modelo. A modelo, eu peguei a ferramenta selecionar assunto e apliquei uma máscara nessa seleção para recortar ela. Tudo tranquilo, nada de mistério até agora. O que a gente vai fazer agora? Eu vou aplicar o desfoque no fundo só para vocês verem o que acontece, tá? Beleza. Ó, quer ver o que acontece? Se eu coloco a modelo por cima, se eu não removo a modelo, ela fica com esse brilho, tá? Ela fica com esse brilho. Então, o que eu preciso fazer? Antes de desfocar, eu preciso remover a modelo. Como que eu vou fazer isso? Eu vou pegar aqui a ferramenta laço e vou contornar a modelo com a ferramenta laço. Ah, pode? Não podia ser a ferramenta selecionar assunto aqui? Não poderia, porque ela é muito próxima à seleção e a seleção que eu preciso agora, ela precisa englobar a modelo toda, ela não pode estar colada na modelo. Então o que eu vou fazer? Eu vou vir aqui em editar, preencher e vou marcar a opção sensível a conteúdo, nada de mistério para vocês, né? Vou dar um ok. E ele vai fazer a remoção. Agora, como eu não tenho mais a modelo, eu vou poder desfocar o fundo sem ter aquele brilho em volta. Então, vamos lá. Eu vou até ativar a camada de cima já aqui, ó. Eu vou até ativar a camada de cima. Vou vir em filtro, galeria de desfoque, inclinação shift. Agora eu posiciono aqui embaixo, né? Eu posiciono o pontinho aonde a pessoa tá, porque é onde não tem o desfoque, e a partir do momento que vai se afastando do pontinho central é onde vai aumentando o desfoque, tá? Então eu vou deixar aqui mais próximo e vou aumentar a intensidade. Olha só, agora sim, olha só, eu posso aumentar a intensidade sem ter o problema dela ficar borrada na volta, né? Porque eu removi ela do fundo, deixei ela uma camada recortada em cima, então eu consigo usar uma intensidade maior de desfoque. Olha só, e aí você pode criar a graduação aqui afastando e aproximando essas hastes aqui que representam a intensidade e o local do desfoque, tá? Acho que tá um pouco forte ainda, não vou aplicar tão forte assim. Aqui eu acho que já tá legal e vou dar um ok. Inclusive posso baixar um pouco aqui, ó, para esse desfoque ele começar a aparecer já aqui na parte de baixo da foto. E vou dar um ok. Beleza, olha só. Olha como agora eu não tenho mais o problema do fantasminha ali em volta. E olha como a ferramenta de selecionar assunto recortou até o cabelo aqui, ó, muito bem. Claro que tem alguns detalhes, ó, como por exemplo aqui, que eu tenho que vir com o pincel em branco e ajustar, ó. Tá? E aqui, ó, nesse caso aqui, eu não apliquei o desfoque, então eu posso pegar o pincel branco e pintar também para tirar essa mancha que ficou e devolver a sombrinha dela,
tá? Aqui não pegou o desfoque, eu não preciso disso. Então olha só, antes do desfoque e depois do desfoque. Claro que essa era uma foto que já tinha um desfoque, então talvez o resultado não fique tão gritante assim, né? Mas se você pegar isso numa foto que é que tem uma 18-55 ou que está com a lente mais fechada ou 2.8, você consegue ter um efeito ainda mais impactante.